Olá, você está no canal Bruna Gutstein. Se você ainda não é inscrito, aproveita e já se inscreve e deixa seu like. E hoje nós vamos aprender como fazer um diário espiritual para fazer o estudo bíblico. Quer aprender? Vem comigo. Primeira coisa, tenha um caderno, uma agenda. Escolha algum que tenha a sua cara. Esse aqui é o meu. Chique, né? Bonitinho, né? Então, ó, eu escolhi o meu aqui. E vários adesivos fofos. Tudo bem. Aí aqui na primeira página, eu escrevi meu diário espiritual. Colei os adesivos e tal. Olha a cara de alegria desse aqui, ó. Porque vai começar um diário espiritual. Você vai escrever sempre data, mês, ano, dia da semana e qual é a palavra que você está estudando. Então, através desse livro aqui, ele indica essa daqui, essa primeira leitura, para iniciar. A minha aqui, no caso, é a primeira carta de São João, capítulos 1 e 2. E outra coisa, que você reserve uma folha por dia. Agora, eu vou te falar 5 itens que cada um vai desenvolver à sua maneira. Os 3 primeiros são coisas que você vai procurar na palavra que você está estudando. E os outros dois são duas perguntinhas. Vamos lá? Primeira coisa que você vai procurar é a promessa de Deus naquela palavra. São coisas que Deus nos promete. Então, vou dar um exemplo aqui. Em Mateus 18, 20. Onde dois ou três estão reunidos em meu nome, aí estou no meio deles. É uma promessa de Deus. Deus prometeu que estaria no meio de dois ou três que estivessem reunidos. Segunda coisa que nós vamos procurar naquela palavra que estamos lendo. Qual é a ordem de Deus para mim naquela palavra? Então, eu vou te dar um exemplo aqui. Está em João 13, 34. Amai-vos uns aos outros, como eu vos tenho amado. Então, isso é uma ordem. Deus está dizendo, amai-vos uns aos outros, dando uma ordem. E esta ordem sempre estará com o verbo no imperativo. Por exemplo, dai, fazei, perdoai, amai. Então, acho que é mais fácil da gente conseguir encontrar, né? E terceira coisa que nós precisamos encontrar naquela leitura é o princípio eterno. O que é o princípio eterno? É como se eu dissesse assim, no reino de Deus as coisas funcionam assim. Vamos pegar um exemplo aqui. Está em Lucas 18, 14. Todo aquele que se exaltar será humilhado. E quem se humilhar, será exaltado. Então, é uma coisa que, queiramos ou não, vai acontecer assim. É algo imutável. Então, naquela palavra, eu vou encontrar qual é a promessa de Deus para mim, qual é a ordem de Deus e qual é o princípio eterno. E vou anotar tudo aqui. Bem, agora vamos às duas perguntas. Primeira pergunta que eu vou fazer, qual é a mensagem de Deus para mim hoje? É certo que Deus tem uma mensagem para nós naquele dia. Na leitura atenta, em oração, o Senhor vai dizer. Então você vai anotar no seu diário espiritual também. E agora a segunda pergunta, como posso aplicar isso em minha vida? Essa é a parte mais pessoal e concreta de todo o diário. Isso vai ser para nós um roteiro diário que vai orientar a nossa vida, porque é dessa maneira que nós vamos mudando nossas atitudes durante o dia, nas coisas que a gente vai vivendo. Então isso vai orientar a nossa vida. Aí você vai e escreve tudo lá. Bem, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você tem alguma dúvida, deixe nos comentários. Se você já começou a fazer o seu estudo, conta aí também como que tem sido. E eu tô muito empolgada porque hoje eu vou começar. Eu já anotei aqui qual é a palavra, né? Já falei com vocês aqui e tal. E eu tô muito empolgada, então deixa eu correr lá porque eu vou começar hoje. Então, gente, vamos lá com muita alegria estudar a palavra de Deus, porque nós falhamos muito nisso, nós católicos. Então vamos aprender. Vamos decorar sim os versículos para a gente
estar cada dia mais íntimos de Deus, para que essa palavra possa fazer sentido, para que essa palavra possa ser colocada em prática no nosso dia a dia, para que a nossa vida possa mudar, para que nós possamos ser pessoas melhores. Então vamos lá, com muita alegria, e vai me dizendo aí se você também já está começando, tá bom? Um beijão! Que Nossa Senhora te acompanhe e guie sempre pelo bom caminho. Salve Maria Imaculada!